Fala aí, galerinha, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez trazendo aqui algo bem diferente, que é o Tartarugas Ninjas do Super Nintendo, um jogo que eu sempre joguei. E vamos lá ver como que é, relembrar os velhos tempos. E é isso aí. Vambora! Escolheu o Leonardo. Vixe! A nostalgia total, cara. Se vocês gostam de vídeo assim, galera, deixa aí nos comentários que eu venho e trago mais pra vocês. No possível. Vamos lá. Como que bate? Tá, agora eu não sei bater. Ah, agora é. Bora lá. Só que pula. Ah, tá. Corre. Vixe. Eu quero fazer um negócio que eu sempre fazia e que eu não consigo, mas quer jogar na tela. Era um lance. Aí, ó, consegui. Eu quero um lance muito da hora no fliperama de antigamente. Eu me amarrava. Bate. Solta. Solta. Bora lá, mano. Quero jogar de novo. Rápido. Vamos lá. O jogo aqui é da minha infância. É um jogo que não sai de moda. Eita! Bate, mano! Aqui é tartaruga ninja, mano! Tome! Aí pra vocês, galera! Bate, vem cá, mano! Jogar no teclado é horrível! Não consigo! Vai! Mais um aí pra vocês aí! Vamos ver se consigo ganhar mais um aí pra vocês. E não acaba os inimigos. Ai! Os caras não param, mano. Acabou? Agora é o chefe, galera. Eu lembro desse aqui, ele é até que relativamente fácil. Pegar ele no chão. Ixi. Ó. Só tomar cuidado com o cheirinho dele. Já vamos já. Eita, prila, não lembro disso aqui não. Eu sempre caio, mano. Não, agora não. Pega, pega, pega. Não. Vamos conseguir. Não! Conseguimos? Conseguimos! Então é isso aí, galera. É um vídeo rápido, só para mostrar a vocês a minha ideia que eu tive aqui de trazer esses jogos antigos. É isso aí, galera. Muito obrigado. Deixa seu like favorito e falou!